Indo aí pro treino ali agora, treino de peito e ombro. Estamos aí na caminhada aí. Aqui, famoso Estadão aqui em Manaus. Beleza? Segue pro treino aí. Vai galera, beleza? Estamos indo aí pra fazer um treino de peito e ombro. Bora também. Vai fazer um treino de peito e ombro e vai já fazer um pouco de tríceps. Um pouco de músculo de cada. A gente vai mandar um treino de ombro pra deixar aquele ombro bola que vocês tanto pedem. E o peito pra ficar com aquele pump. Vou mostrar lá na academia pra vocês como é que faz pra deixar o peito de vocês com aquele volume monstruoso. E aquecer o ombro também monstruoso, é nóis. Qual é o nome? Qual é o nome? Meu nome é Lincoln, tô aqui na. Aqui tô armando mente, tamo junto. Aqui na Projeto Amaia do Caio, aqui onde nós treinamos aqui e vamos tocar o treino. O Lucas, quanto é que tá? 37,4. Vou descer já, moleque. Isso aí, mano. Vemos a evolução aí durante o nosso vídeo no canal. Sempre é importante treinar sempre o manguito na hora do treino para aquecer o ombro, para você não ter uma lesão e acabar que você ficar sem, que, 3 meses sem treinar. Isso aqui é só aquecimento ainda. Aqui na mesa de supino a gente vai fazer o quê? 3 séries de 10. Mais ou menos 3 séries de 10 aqui. Vai dar sempre mais pump ainda. Isso aqui é só aquecimento. Daqui a pouco vai começar o treino mesmo de verdade pra vocês aí. I just put an 8 in the leader. Throw some Jolly Rancher in, make it sweeter. Versace my clothes, I with a white hoe and she snorting 3 lines like Adidas. Got a black girl rolling off Molly. Got a white bitch snorting off snow. Said she want real niggas in the party. Parents gon' leave the keys to the condo. Bitch, close the door. This shit on your nose. She said she want more. She said she want more. So I'ma get more. Yeah, I'ma get more. Bitch, close the door. This shit on your nose. She said she want more. She said she want more. So I'ma get more, yeah, I'ma get more. I just put an 8 in a leader. With a white bitch sniffing on Bieber. Are you sure you wanna party with the demons? Bitch looking for a phone, I ain't seen it. Told Frost, been the water, no Fiji. Free sticks, I'm pulled up and I'm leaning. I got a couple pussy niggas in the feelings. Cause the main bitch wanna come see me. She said she want more, your girl is a hoe. You need to let go, she fucked on my bros. She snorting the snow, now she touching the toes. She got hand in the cold, all in the nose. If they kick down the door, we gon' get locked for sure. She said she want more, fuck it. I'ma get more, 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 I'ma get more. Baby, high life, sleepy, night night. Yeah. Flashes, spotlight, cooling, nice guy. Healthy, peace, peace, beasted. Yeah. Bite me, yeah. Strike me, indict me. Sniper, swipe it, drop it. I'm lit like Nick White, bitch. She thick. Pulled out of the hood, Toyota. Drove back to the hood, Lambo. Crush jams in my soda. Ride, ride city with my eyes closed. Crazy girls got it poppin'. AOD got it poppin'. Tryna text my accountant. Ain't no service in the mountains. Won't you come to the bottom? Know you heard a lot about them. Heard they take that, then they change like a moon ring.
I watch them take that, then they change like a Murray. Pulled out of the hood, Toyota. Drove back to the hood, Lambo. Christians, in my soda. Ride, ride city with my eyes closed. I just put an 8 in a liter. Throw some Jolly Rancher in, make it sweeter. Versace my clothes, I with a white hoe. And she snorting three lines like Adidas. Got a black girl rolling off Molly. Got a white bitch snoring off snow. Said she want real niggas in the party. Parents gon' leave the keys to the condo. Bitch, close the door. This shit on your nose. She said she want more. She said she want more. So I'ma get more. Yeah, I'ma get more. Bitch, close the door. This shit on your nose. She said she want more. She said she want more. So I'ma get more. Yeah, I'ma get more. Been in the hills, fucking superstars, feeling like a pop star. Drinking Henny, bad bitches jumping in the pool, and I ain't got on no bra. Hit her front or back, pulling on the tracks, and now she screaming out no more. They like Savage, why you got a 12 car garage and you only got 6 cars? Cocaine on the table, liquor.
Esse exercício aqui a gente vai começar com maior peso. Com maior peso, depois menor peso. Aí depois sobe o menor para o maior. Esse exercício aqui pega demais. Esse sim vai fazer só música bola. 3 séries de 10 aqui. Do menor para o maior e do maior para o menor. Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes. Aí você descansa 10 segundos a 25 segundos, ou 20 segundos também. Aí você começa do menor para o maior. Pode ver lá, ó, como está dando um pump no ombro dele. Então segue a gente lá no Instagram, tá, vai estar aí na descrição, eu, Lucas, nosso Facebook. Falou, um abraço, galera.